Olá, boa tarde. A presidenta Dilma Rousseff participa daqui a pouco da posse do ministro Joaquim Barbosa, que assume a presidência do Supremo Tribunal Federal. O repórter Ricardo Carandina já está no STF e tem outras informações. Boa tarde, Ricardo. Olá, boa tarde, Carla. Boa tarde a todos. A posse do ministro Joaquim Barbosa na presidência do Supremo Tribunal Federal está prevista para começar daqui a pouco, às 3 horas da tarde, com a participação da presidenta Dilma Rousseff. O ministro Joaquim Barbosa está aqui no Supremo Tribunal Federal desde junho de 2003. Ele foi indicado pelo ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva. Na mesma cerimônia, também vai tomar posse na vice-presidência do Supremo Tribunal Federal, o ministro Ricardo Lewandowski. Joaquim Barbosa vai ser o 55º presidente do Tribunal do Supremo Tribunal Federal desde os tempos do Império. O STF tem a função de guardar a Constituição, de acordo com a própria Constituição. Ele é composto por 11 ministros que são nomeados pelo presidente da República depois de aprovados pela maioria absoluta do Senado Federal. Eles são escolhidos entre brasileiros natos que têm mais de 35 anos e menos de 65 anos de idade, reputação ilibada e notável saber jurídico. Com você, Carla. Obrigada, Ricardo. E nós podemos voltar a qualquer momento com outras informações. Continue na NBR e a TV do Governo Federal.